Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2022 original na loja FM Brasil, link na descrição. Garanta agora a maior e melhor update para o seu Futebol Manager 2022 Brasil Mundial Up, link na descrição. Salve, salve galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje vamos estar trazendo sobre o FCM 2023, o Futebol Club Management. Esse aqui é o novo jogo aí do CSD, né? O CSD passou a se chamar agora de FCM 2023, né? E vamos estar testando a gameplay aí do jogo. Vamos lá. E antes de ir pro jogo, já deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo novas notificações. E passe no nosso canal parceiro. Bora que bora. Vamos aqui. Aqui tá pedindo para se tornar VIP, né? É um valor de R$16,99 para se tornar VIP. Vamos pular aqui. Vamos aqui, aí eu já tenho um save aqui, galera. Eu já tenho um save salvo aqui. Vamos estar dando uma olhada aí. Como a gente não tem a VIP, a gente tem que escolher um time mais ou menos, né? Então eu já vou entrar nesse save meu aqui. Vamos estar esperando carregar aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esperar estar carregando aí, tá aí. Eu escolhi esse time aí porque até então a gente não tem muita opção para escolher, né? Já que a gente não somos VIPs, né? Para poder escolher outros clubes é acima de, se não me engano, 60 e tal. Mas o jogo tá bem bacana. Vamos aqui, tá mostrando a parte de transferências. Vamos dar uma olhada aqui nas transferências, né? Central de olheiro, tá aí. O jogo tá bem bacana. Esse FCM 2023 é bem top. Aqui a gente tá como diretor de futebol. Dá pra você também se tornar presidente, né? De um clube. Dá pra criar um clube também. Vice-versa, né? É um jogo bem bacana. Vamos aqui ver alguns elencos. Faz tempo que eu não jogo, né? Então deixa eu dar uma olhada aqui. Aqui a visão do clube. Beleza, tá bem bacana. Voltar. Aqui é pra tá comprando, né? Ó. Comprar pras moedas aí. Vamos ver aqui. Estrutura, redes sociais. Visão geral. Geral, vamos tá voltando. Cara, faz muito tempo que eu não jogo esse jogo. Ver jogadores. Pesquisa por nome, pesquisar por jogadores. Vamos pesquisar aqui por jogadores. Tá aí, ó. De Bruyne do City, uma grana, vários jogadores aí que a gente pode estar contratando. Vamos ver como é que tá o 3D do jogo. Vamos ver como é que tá o 3D do jogo aí. O jogo tá bem bacana, eu trouxe aí um vídeo falando sobre o FCM 2023, né? Falando as novidades do jogo. A gente só vai estar sabendo mesmo de algumas coisinhas, o que mudou, o que não mudou aqui no jogo. Deixa eu ver aqui o que o conselho tá falando. Tá falando sobre alguns jogos, né? Tá aqui. Foi publicado a época o nosso primeiro jogo. Beleza, vamos ter nosso primeiro jogo aí. A diretoria época será de 4 milhões. De todos os clubes. 4 milhões aí pra gastar. Estádio, potencial parceiros. Beleza, aqui é igualzinho do ano passado, né? Dá pra trazer parcerias aí pro clube. Vamos lá, vamos avançar. O nosso jogo aqui é dia 10 de julho. Estamos no dia 7, vamos estar avançando aqui. Tá no dia 10, é dia 10 mesmo? Dia 10 de junho. Olá, prazer em conhecer. Espero que possa trabalhar junto, manter no clube e trabalho consigo. Toque no meu perfil para verificar se sou pessoa certa, se não me dizer nada, o assunto que devo continuar no meu trabalho. Ok, pode ser. Beleza.
Ok. Vamos lá. Aumento. Deixa eu ver aqui. Obter investimentos. Vê se obter... Olha, dá pra obter um fundo de investimento aqui. Bem legal isso aqui, mano. Oferecer viagem ao, treinador. Nossa. Vê aqui redes sociais. Ó, tem redes sociais aí do clube. Beleza. Mercado de transferências. Tá voltando. Pra estrutura do clube. Vamos dar uma olhada. Esperar carregar aí. Tá aí a parte da infraestrutura, o estádio, né? Tá aqui o... Pô, é bem legal essa parte aqui, né? Bem feito mesmo. Aí, ó. Bacana. Aqui. Academia do clube. Tá aí. Pô, bem legal essa parte da infraestrutura aqui do clube, né? Centro de treinamento. Ok. Olha lá, mano. A paisagem do... A vista, bem legal. Vamos ver aqui. Fitness. Olha a banheira. Olha lá, mano. Olha lá, velho. A banheira ali, ó. Ah, padrão. Estacionamento pra carro. A parte da medicina do clube. Pô, bem bacana, mano. E aqui o estádio, né? Cara, bem top esse estilo aqui, mano. Ficou bem maneiro mesmo. A parte de infraestrutura do clube. Vamos tá dando uma olhada aqui agora no visão geral. Visão geral aqui é falando um pouco do clube, né? Infraestrutura, editor, pá. Forme, falando do conselho, né? Esses paranauê todo aí. Aqui é transferência. Jogadores listados. Qualquer, vamos enviar aqui. Não aparece ninguém. É apenas transferência. Voltar. Voltar aqui, a gente tem 6 notícias. Vaga para treinador assistente. Eu vou estar recusando. Tem. Abaixo está a lista de candidatos para escrever de cargo de gestor do clube. Ok. Aqui é mais aquele começo do jogo, né? Que todo mundo começa a falar doidado. Ok. E aqui, preço dos bilhetes. Vamos aqui, preço do bilhete. Colocar preço atual, normal, deixar tudo certo. Aqui tá voltando. Aqui estamos no dia 10 de junho, né? Ok. 10 de julho. Galera, eu vou avançar aqui. Já já a gente volta aí no dia da partida, beleza? Voltamos aqui, galera, no dia do jogo aqui, no dia 10 de julho de 2022. Vamos estar enfrentando o Gloucester City aí, mano. Vamos que vamos. Vamos aqui, tá avançando. Vamos ver como é que tá o 3D do jogo. Vamos lá. Seleção da equipe. Vou deixar aí pro no caso, a técnica, né? Eu acho que é técnica aí do clube. Vamos lá. Vamos iniciar aqui. Vamos ver como é que tá o 3D, mano. Tá aí. A parte 3D do jogo tá bem legal. Tá vendo aí, ó? Tá bem bacaninha, né, mano? Esse 3D do jogo é muito legal. Os caras quase fazem o gol. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tentou cruzamento ali, a cabeçada. Pegou o goleiro. Mais um lance de perigo. Tentou o chute e tá lá, mano. É gol. Pensando, mano. 1x0 aí, o nosso time vai vencendo aí por 1x0. Vamos lá. Tá bem legalzinho, tamo vencendo. Não sei que... Um amistoso aí, uma partida amistosa. Vamos ver, lance de perigo pro adversário. O goleiro fez a defesa, um rebote, pegou o goleiro de novo. Boa. Eu tirei o áudio, tá, galera? Porque a gente pode conter... As músicas podem conter direitos autorais aí. A gente já foi punido uma vez aí, a gente não quer ser punido de novo, tá? Mas eu acho que... Depois eu vou ver a parte do áudio do jogo, né? Da parte do áudio na partida, né? Que eu acho que deve ter. E vamos lá. Por enquanto 1x0, nós vai vencendo aí. 44 minutos do primeiro tempo, vai se aproximando o final do jogo. Vamos lá, os caras fizeram as alterações aí, lembrando que eu sou o diretor, né? Lembrando que eu sou o diretor aí do clube. Posso, às vezes, ser técnico também, né? Posso estar colocando a minha tática. Mas o jogo é bem bacana. Eu já fiz live dele, né?
deu muito bom no canal, muita gente curtiu, né? Muita gente me pediu pra trazer, né? Novidade sobre o jogo, né? Um pouco da gameplay, tá aí, a gente toma o gol. Tá bem bacaninha o jogo, tá bem legal. É um novo nome, né? Agora é FCM, né? Novo nome, mudaram o nome aí do jogo, antigamente era CSD. Tá aí. E quem me indicou isso aí foi um inscrito aí, agora eu não lembro quem foi, mano. E depois que eu fiquei sabendo dele, eu achei bem legal o joguinho, mano. Tá aí, os caras viram o jogo aí. Lá, 51 minutos, vou até o final dessa partida aqui. Pra ver aí vão perguntar pra mim na entrevista, né? Pelo jeito a gente tá perdendo, né, mano? Tamo perdendo aí, vamos tomar mais um gol, hein, se não tomar cuidado aí. O técnico vai fazendo as substituições ali. Aí tá bem bacaninha, os carinha correndo. Bem legal, mano, bem legal. É um 3D bem bacana, né? Formato bem estiloso. 3-1 e agora já era, né? E agora já era. Vamos lá. Vamos aí avançando, esperar chegar ao final do jogo. Mais um lance aí pro time adversário. Eu acho que o nosso time se perdeu, hein? Perdeu no caminho, hein? Vamos lá. Mais uma substituição. O técnico tá perdendo a noção, velho. Os caras fizeram várias substituições aí. Eu vou estar trazendo live desse jogo, tá? Testar uma gameplay aí com os inscritos aí. Beleza? Porque é bem da hora, bem divertido. Muita gente sabe jogar. Sabe jogar esse jogo. Eu não sei muito, né? Eu não sei muito, mas é bem divertido quando a gente joga. Quando a gente faz live aí no canal aí. O bom do jogo seria se tivesse, não tivesse esse negócio de VIP, né, mano? Seria melhor até, mano. Eu acho que seria... Muita gente ia jogar mais, né? Ele, porque... O pessoal coloca VIP, coloca esse sistema aí de compra de VIP e tal. Beleza, pode até ter, né? Fazer igual o Soccer Manager. Colocar pra ter mais slot, né? Slot aí e tal. Mas colocar um sistema pra você... Se é jogar com o time que você quer, ter que gastar dinheiro. Eu não sou muito a favor, mas cada um, né? Vamos lá. E o goleiro tá pegando todas, hein? Vai se aproximando o final do jogo. Fim de papo aí. Acabou o jogo. Vamos apertar e continuar aí. Os caras jogaram melhor que a gente, né? 14 finalização. Vamos lá. Foi 3-1. Beleza, perdemos o primeiro amistoso. E é isso aí, galera. Esse daí é o joguinho, né? FCM. Eu não vou me atrever a falar o nome. É Football Club Management 2023. Beleza? Esse jogo aqui é o antigo CSD, né? Que agora passou a ser FCM 2023. Esse aí, esse daí foi mais uma gameplay aí pra vocês aí. Beleza? Tamo junto. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, passe nos nossos canais parceiro, link na descrição e tamo junto. Valeu, galera, fiquem todos com Deus e fui! Yeah.